bem? Eu sou a Ana Sofia e hoje a gente tá aqui para abrir a slime inseto. Mas primeiro, se inscreve no meu canal, clique no joinha e bora pro vídeo. Vamos lá, gente. Ai, consegui. Ai. Gente, olha que legal. Ai. Mãe, tô conseguindo não. Produção, abre. Gente, a produção já abriu pra mim. Agora vamos lá. Ai, que nojento. Gente, olha que bom. Olha o que tem aqui embaixo. Gente, quando a gente fica aqui, fica azul. Quando a gente fica aqui, fica roxo. E ainda é roxo. Que nojento. E ainda é bom. Gente, tô brincando, é nojento. É cheiroso, gente. É igual a outra slime que eu tinha. Ai. Vê qual que é o inseto. Gente, o inseto é... Tira daí pra ver qual que é. Gente, olha, tem azul aqui, gente. Tira tudo do potinho. Tá dando certo não, mãe. Vou ter que enfiar a mão mesmo. Peguei. Ai, que nojento. Grudou minha mão toda. Olha, gente. Ó, gente, não dá pra pegar o inseto. Não dá. Grudou a minha mão toda. Então resolvi tirar minha mão. Pra não sujar o sofá. Gente, eu vim pro chão pra não sujar o sofá. Tá, gente? Agora eu vou entornar a slime bem aqui no chão. Vamos lá. Gente, eu vi o bicho. Eu vi. Gente, tô quase achando, é branco. Gente, não é branco não. Tem asa. Meu irmãozinho quer brincar com o pote. Não pode, irmão. Ai, vamos lá. Gente, agora esse lado aqui, ó, é branco. É branco. Gente, esse inseto veio grudado com a slime. Ai, tô conseguindo tirar não. Não, irmão, não pode. Não pode. Ó. Vamos lá, tirar. Ai. Ai. Não. Tem slime nele. Não. Gente, isso daqui tá parecendo uma formiga com asa. Pai, a formiga é formiga com asa. Não, irmão. Mexe, irmão. Pode mexer agora. Gente, olha o que é esse inseto. Isso é uma mosca. Pai, isso não é a formiga não, isso daqui é uma mosca. Vamos ver que bicho é esse. Gente, esse daqui é uma mosca. Agora dá pra assustar as pessoas. Gente, vamos tentar fazer uma boca. Gente, não deu certo. Então vamos tentar fazer outra. Primeiro, esticar. Gente, ela não estica. Então vamos tentar fazer bolha. Ai! Gente, quase fazemos. Oh.
para o teste e esticar. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostaram.